Pessoal, hoje vamos fazer uma transferência de abelhinha Jataí, tá? O enxame tá na isca aqui de 2 litros, né? É enxame bem forte, tá? Olha a entradinha dela, né? Então vamos tá passando para a caixinha, beleza? É, vamos tá utilizando uma caixinha, né? Na medida interna 12 por 12. É o ninho com 10 de altura, tá, pessoal? E uma melgueira com 5 centímetros de altura, beleza? Vamos tá utilizando um estilete. Essa vasilhinha aqui, porque eu acredito que vai ter bastante alimento, né? E a gente pode estar colocando aqui dentro, né? E a fita crepe, beleza? Eu vou tirar a isquinha dali e vou mostrar para vocês todo o passo a passo aí da transferência. Pessoal, para iniciar, eu vou estar tirando essa entradinha aqui delas, tá? Eu tiro aqui, ó. E vou estar colocando aqui na entradinha, tá? Observe aqui, ó. Pode colocar aqui na base, deixa eu remover. Assim vai ajudar a identificar mais fácil, tá, pessoal? Depois elas arrumam, tá? Depois eu termino de tirar isso aqui e vou estar colocando aí pra ela. Agora eu vou tirar um arame que tá amarrado aqui. Vamos estar desamarrando. Tá bem pesada essa isca, então eu acredito que tenha bastante alimento, tá, pessoal? Ela tem aproximadamente 3 meses que está na isca, né? Então a isca é pra ter bastante alimento. Aqui está enrolada com jornal. Lembrando, pessoal, de manter a isca sempre em pé, tá? Mas por algum acaso você precisar deitar, não tem importância, tá? Pode virar que não vai matar o seu enxame, não, beleza? Ó, deitei aqui só para pegar um apoio, né? Cortar o papelão. É uma isca aparentemente que é de 3 litros, pessoal. Eu achei que era de 2, mas eu acho que é maior, viu? De 3 litros. Olha aqui, ó. Que show de bola que tá, hein? Vamos tá tirando aqui. Pessoal, pra começar, ó, senta um corte aqui em cima, tá? Primeira coisa. Esqueça esse negócio de ficar tentando reaproveitar a isca, tá? Primeiro lugar, sempre um estilete bem amolado, é muito importante, ó. Olha isso aqui, o tanto de mel. Que coisa linda, pessoal. Pode tudo inteiro, tá? Agora vamos fazer o corte para tentar tirar, separar o ninho, né? Observe aqui, cortando sempre com a pontinha do estilete. Quando chegar aqui embaixo, ó, pessoal, vocês vão dar esse corte aqui, ó. Com muito cuidado. Sempre com a pontinha, tá? Só com a pontinha do estilete. Isso aqui tem que ser com o máximo de cuidado possível, né? Porque senão corre o risco de você estar pegando uma rainha, estourando potes de mel, né? Se acontecer de estourar, é normal, acontece, tá? Mas tem que evitar o máximo, beleza? Vamos aqui removendo. Pronto, ó. Agora eu vou tentar tirar aqui. Olha aí, pessoal. Então, o mel, ó, o mel escorreu um pouquinho, não tem importância nenhuma, né? Vamos sacudir as abelhinhas dentro da caixa, né? Essas abelhas aqui, elas voam já, né? Tá colocando pra lá. Vamos lá. Eu vou tentar separar o alimento, né, pessoal, do ninho, beleza? Vamos ver se a gente consegue aqui. Pronto, pessoal, ó, ó o alimento aqui, ó. Separei o alimento do ninho, tá? Isso vai facilitar bastante aqui a transferência, né? Vamos colocar aqui dentro da vasilha, tá? E agora, com cuidado, ó, ficou bem mais fácil, tá? Bem mais prático pra mim fazer essa transferência. Achei muito bonito, muito forte. Sempre com o maior cuidado, né? A própria, pessoal, acaba cegando o estilete, tá? Ela gruda na ponta do estilete. Não é o caso aqui, mas acontece de ela cegar o seu estilete. Observe aqui, ó, um pouquinho de pólen, tá? Que depois eu vou colocar pra ela, se não estourar, tá?
E agora, ó, afunda um pouquinho mais o estilete lá embaixo e vamos remover aqui, ó. Assim em volta, tá? Aí, que bacana. Vê se a gente consegue tirar inteirinho. Aí, pessoal, aqui é o ninho da abelha, tá? Saiu inteiro, né? Vamos colocar aqui dentro e vamos organizar ele, né, pessoal, para que ele caiba aqui, né? Eu tô utilizando mais caixinhas menores agora, com altura de 10 ao invés de 14, porque eu percebo que ela consegue armazenar alimento mais rápido, pessoal, na melgueira, tá? Então vamos aqui, ó, bagunçar um pouquinho aqui, depois elas vão arrumar, tá? Simplesmente para tá cabendo mesmo. Ó o ninho dela aí, ó, pessoal, ó. Tá vendo? Ó a rainha aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Se escondeu já. Aqui está a postura, tá? Muito bonita, por sinal, né? Com tamanho excelente aí, uma abelha de 3 meses, né? Eu vou só organizar aqui, ó. Colocar aqui do lado, serinha. Tem um pouquinho de disco maduro nascente aqui, não tem importância. Agora vamos tentar remover aqui esse espolezinho aqui para ela. Colocar aqui no cantinho, ó, pessoal. Pronto. Agora tá feita a transferência, tá, pessoal? Depois eu vou coletar esse mel aqui, o que sair inteiro, vou colocar na melgueira para ela. E o que derramar não vou estar colocando, tá? Vou deixar para tá servindo para outras abelhas depois, beleza? Esse é o vídeo, espero que gostou. Quem gostou, deixa aquele like. Forte abraço para todos, até o próximo vídeo.